Estrada de rio, voando nas pedras, olha, beleza? Show, né? E vira pra mim. Ó, siga a estrada de tijolos amarelos. Aqui, ó, tijolinhos amarelos. Vamos, Todd! Estamos chegando no final. É aí mesmo. Vamos, Todd. Eles vão pegando cada matinho que encontram. Nossa! Olha isso! Nossa! Tá fazendo imagem de drone, né, amor? Lindo. Aproveitou hoje? Muito. Capitólio é mais do que só passeio de lancha, muito, não é? Muito mais. Muita trilha, muita cachoeira linda. Muito passeio maneiro pra fazer, além dos passeios de lancha. E agora, depois de brincar o dia inteiro, aqui, Ana, estão brincando mais um pouquinho, aproveitar a pousada, descansar um pouquinho, curtir esse visual.